Essa coisa de achar que filosofia é apenas a alta elucubração. Então, filosofia só pode ser grega e greco-latina, né? O negro, quando aparecia de um modo geral, na página policial. É possível a gente, por exemplo, falar de América Latina sem falar de África? Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao Entre Linhas, e hoje é uma entrevista muito especial, né? E fiz muitas entrevistas aqui com muita gente maravilhosa, muita gente incrível, mas esta é especial porque se trata de falar com um dos grandes pensadores do Brasil, dos grandes pensadores da relação Brasil e África. Ney Lopes é o convidado do Entre Linhas de hoje. Antes da gente começar, quero te pedir uma coisa, quero te pedir para se inscrever no canal, para curtir o vídeo, para comentar e compartilhar. É importante para a gente continuar nosso trabalho. Então, hoje, Ney Lopes. Ney, eu estou te chamando de Ney porque você pediu para eu te chamar de Ney, porque para mim é muito difícil não te chamar de mestre. Então, eu queria agradecer, mas agradecer profundamente a sua atenção, o seu carinho, o seu cuidado comigo, né? Mas também com todas as pessoas que vão assistir essa entrevista, que vão assistir esse nosso bate-papo. Então, muito, muito obrigado, Ney Lopes. Eu é que agradeço a oportunidade de estar aqui conversando com você, que em pouco tempo se tornou uma das minhas admirações também, sinceramente. Eu rapidamente vou explicar que quando eu abandonei minha carreira anterior, que durou muito pouco tempo, me formei em Direito e Ciências Sociais pela Faculdade Nacional de Direito da Universidade do Brasil, hoje o UFRJ. E muito esperançoso, com muita vontade e tal, eu comecei a praticar advocacia, quando me formei. Tive uma decepção muito grande, né? Não era aquilo que eu queria, não era isso que a gente está vendo aí que eu queria. Então, eu fiz uma guinada de rumo, saí, resolvi trabalhar com meu potencial de artístico, literário, etc. e tal, e construí uma carreira. E, nesse momento, então, eu comecei a escrever, a criar minhas apostilas, né, para poder entender as coisas. E, num determinado momento, eu achei que seria interessante publicar essas coisas e socializar esse conhecimento que eu estava adquirindo. Nessa brincadeira, já estou em 42 livros publicados, e em várias vertentes, né? E sempre tendo como fio condutor a questão da minha africanidade. Uma africanidade que eu compreendi, não, eu senti muito cedo, mas não tive oportunidade de compreendê-la muito cedo, por conta das circunstâncias em que eu nasci, uma família operária, muito, muito grande, muito aguerrida, muito unida, com muito amor, mas gente sem experiência escolar, né? Fui o primeiro a ultrapassar a barreira do curso elementar. E numa família de gente muito bem dotada, intelectual e artisticamente, mas que não teve a oportunidade, né? Eu tive, pelo fato de ser o mais novo, e tenho um compromisso com essa minha ancestralidade, né? E tenho alegria de estar cumprindo o que eu considero realmente uma missão. E essa missão tem um grande momento hoje nessa conversa minha com você. Puxa vida, que honra, mas eu estava ouvindo aqui a sua história, Ney, e você sabe que uma das coisas que eu ia conversar com você era justamente essa, né? Ia lembrar essa sua trajetória no campo do direito, porque eu diria que você foi muito mais sensato do que eu, né? Porque assim, você viu antes no que estava se metendo e já foi fazer outras coisas. Eu permaneci, continuei sendo advogado, continuo sendo advogado,
continuo trabalhando no campo do direito, me tornei professor de direito, mas assim, olha que, como nossos caminhos se cruzam, né? Porque eu peguei até um trecho aqui, né, de uma entrevista que você deu em 99, né, pro Haroldo Costa, né? E nessa entrevista, olha que interessante que você diz, né? E eu concordo plenamente, e acho que boa parte das minhas escolhas de vida, de carreira, tem uma relação direta com o que você diz agora. Ó, você disse assim: a advocacia é uma atividade sufocante pelo formalismo a que essa profissão obrigava e pelo embranquecimento para o qual lhe empurrava, né? Foi o seu comentário. E o Haroldo Costa, num samba, né, que chama de Justiça Gratuita, ele fala disso, né? Assim, felicidade passou no vestibular, agora tá ruim de aturar. Mudou-se para a faculdade de Direito, só fala com a gente de um jeito cheio de preliminar, de amargar. E é isso mesmo, né? Não, Porque, na verdade... essa minha problemática, eu me aliviei muito criando letras humorísticas de samba que ocorrem no ambiente do direito. Eu conheço ainda o jargão, e tão em moda hoje, né? Eu conheço ainda alguma coisa, então é muito bom você brincar com essas coisas que te afligiram um dia, né? Que hoje não afligem mais, fazer essas brincadeiras. Eu tenho, dentro do meu repertório de meu cancioneiro, eu tenho um escaninho que é só de sambas jurídicos, como eu costumo dizer. Só as minhas brincadeiras, só as minhas brincadeiras. Eu, felizmente, sou muito bem-humorado. Eu fiquei estudando inclusive os seus escritos, estudando os escritos do Simas, né, que é um grande amigo que nós temos em comum, e um parceiraço, né, e que já esteve aqui também no Entre Linhas, né. E a gente conversando, e eu estudando, eu pensei numa coisa, eu peguei 3 conceitos que vocês trabalham, e eu queria te ouvir sobre isso. A noção de universalidade, de universalismo, né, nas tradições africanas, não é a noção de universalidade que você tira, por exemplo, do pensamento filosófico ocidental e o europeu. Porque a ideia de universalidade dos europeus está ligada à ideia que vai conduzir ao colonialismo, por exemplo. Né? Ou seja, da expansão de uma universalidade que não pode conviver com outras possibilidades que não seja a si mesmo. Então é diferente. Outra noção também que eu peguei, também te lendo, é a noção de alteridade. Né? Ou seja, me parece que as tradições europeias, principalmente construídas na modernidade, elas fazem eu sou, mas sempre sou contra o outro. O outro é sempre aquele que ele é meu conflito. E tem a ver com direito, sabe por quê, Ney? Por que eu estou falando isso? Porque eu fico pensando aqui até na linguagem do contrato, né? Você, na sua breve carreira jurídica, viu o contrato. O contrato não é todo mundo junto, o contrato é de um lado fulano e de outro fulano. A gente não faz contrato para estar junto com o outro, a gente faz contrato no direito porque a gente não confia na pessoa. Porque é uma relação de oposição. E a nossa economia é toda baseada em contrato. Então é sempre contradição e sempre confusão. Isso é o capitalismo, né? Contradição, confusão, briga. E o terceiro conceito também é a noção de tempo, né? Que a noção de tempo para o nosso mundo, para o mundo que a gente vive, é uma noção de tempo em que o tempo ele sempre trabalha contra a gente. A gente sempre perde alguma coisa com o tempo e tudo que ficou para trás ele tem que ser deixado para trás em nome de um progresso, né? De uma coisa... A gente nunca carrega conosco, né? Porque a noção de africano, pelo que eu entendi, pelo que você escreveu, olhar para frente é olhar para trás. Né? O futuro está nas costas, né? O futuro não está na frente. Né? Então esse é o ponto que eu entendi. Então eu fiz uma afirmação e eu queria te ouvir sobre ela. Na palestra eu afirmei o seguinte: o que a gente conhece por direito é uma coisa anti-africana. Ou seja, o direito é anti-África. E quando eu falo de anti-África, eu não estou falando da África atual, assim, porque a África atual também é embebida nessa lógica também do capital, né, eu estou falando da África como reconstrução de possibilidades, porque eu acho que a gente está sempre reconstruindo a África, né? Ou seja, a gente reconstrói a África para resistir, a gente constrói a África justamente para a gente pensar alternativas diante de um mundo que nos engole. O direito, né, direito ocidental, vamos dizer assim, né, para traçar a diferença entre o direito costumeiro da ancestralidade africana, que existe, claro que existe um direito. O direito ocidental trabalha com a noção de poder, né?
sempre com a noção de poder. Embora tem um dito latino que circula por aí até hoje, o direito é a arte de dar a cada um o que é seu. Né? Sum quic tribuere. Isso, pode gastar o seu latim aí. Na prática da tradição jurídica ocidental, isso é uma mentira, né? Uma mentira porque o direito é exatamente o contrário disso que está dito aí. E com relação à questão do tempo, é muito mais evidente ainda a ideia que a África tradicional, eu falo da África tradicional, não é a África, é o pensamento africano tradicional. A ideia do tempo é hoje e o ontem e o amanhã estão sempre interagindo, né? Isso é filosofia também. Essa coisa de achar que filosofia é apenas a alta elucubração. Então, filosofia só pode ser grega e greco-latina, né? Não, a gente tem essa possibilidade. Então, na medida em que a gente tem a possibilidade de entender o que é isso e praticar o que é isso, eu acho que fortalece muito, né? E eu e Simas comungamos, né, de práticas filosóficas semelhantes ou iguais, e por isso que a gente se tornou parceiro, já somos parceiros em 2 obras. Ele tem alguma coisa que me falta, que é vamos dizer assim, o verniz acadêmico, né? O ano passado eu tive a oportunidade de dar aula nos Estados Unidos, né? E eu dei uma disciplina chamada Direito e Raça na América Latina. E eu estudei Brasil, Cuba e Haiti. E você sabe que foi inevitável ao tratar de Cuba, Haiti e Brasil, e a questão da raça, né? Porque a tese era o seguinte da disciplina, né? Que não tem como pensar a formação do ordenamento jurídico em Brasil, em Cuba e no Haiti, sem pensar também como a questão racial foi tratada nesses lugares. Inclusive nos Estados Unidos também é assim, né? Ou seja, a raça é um componente fundamental para entender o que é o direito nesses lugares. E aí eu fui estudar também, aí fui estudar a história de Cuba, né, com mais profundidade, que eu nunca tinha tido a oportunidade de estudar, do Haiti, né? E Brasil, Cuba e Haiti você já entendeu, né? Eu estou falando do voodoo, da santeria, né, e do candomblé, já está tudo ali, né? E você sabe que eu fui estudar isso em Cuba e você fala, né, no Poétnica, né, no livro que você lançou em 2014, você fala sobre como Cuba, né, foi a sua relação, né, com a cultura, com o povo, com a espiritualidade cubana. E eu queria te perguntar o seguinte: Cuba é um país que passou por um processo histórico diferente do nosso. É um país que tem a questão racial também, é uma questão diferente da nossa, né? Diferente da nossa, por conta até da armação institucional, mas que tem certas similaridades, né? Que é uma coisa meio da América Latina. Mas o que Cuba, por exemplo, tem diferente no sentido de preservação da cultura africana? O que difere no Brasil e em Cuba, na sua opinião e na sua observação? Eu observo, estudando e tal, e de certa forma na prática também, que as 2 grandes vertentes da africanidade nas Américas, que é a vertente principal, que é a dos povos bantus, focada principalmente no Congo e em Angola, nos 2 Congos e Angola, essa tradição dos bantus em relação à dos africanos ocidentais, né, Nigéria, Benin, Togo, Gana, etc., foi muito mais segmentada em Cuba, e não sei exatamente por quê, questões de mercado mesmo, de tráfico e tal, foi muito bem dividida. A parte da religiosidade dos bantus é bastante diferente e pouco interrelacionada com a dos africanos ocidentais, de onde vem, por exemplo, o candomblé do Brasil. E Cuba tem a similaridade, né, do candomblé do Brasil. Orixás são os mesmos, cânticos, muitos são
cantados ritualisticamente, tanto no Brasil quanto em Cuba, e etc. e tal. Mas a parte dos bantus foi preservada, no meu entender, de uma maneira diferente. No Brasil não houve essa preservação desse segmento banto, em termos de tradição. Está embutido, impregnado na alma brasileira esses bantuísmos, né? Não só no vocabulário, como no comportamento, porque a escravidão nas Américas, de um modo geral, foi eminentemente bantá, ou bantu, né? Por conta das relações de Portugal com o Reino do Congo, foi o primeiro momento da Europa entrando mesmo no continente africano. Isso durou durante toda a época escravista. Então, houve um predomínio dessas culturas do povo banto que ficaram no interior do brasileiro, mas não afloriram como as africanas ocidentais afloriram a partir da Bahia. Até porque essa presença de iorubás e jejes, né, do antigo Daomé, atual Benin, foi muito intensa quase no final do processo do tráfico, por conta das grandes revoluções acontecidas lá na África, por motivação das grandes jihadis, né, das grandes guerras religiosas muçulmanas. A gente vê, por exemplo, alguns fatos, algum surgimento de alguns núcleos de rituais em determinada época, ao mesmo tempo na Bahia e em Cuba também, né? Grupos que foram para lá, dando a impressão, essa é uma hipótese, de que essa desestruturação religiosa que o islamismo, os muçulmanos, empreenderam no oeste africano, essa desestruturação virou o islamismo já estava lá desde o século VII, mas quando chega ao século XVIII, aí entra para valer. Estava na superfície, estava no norte do continente. Quando entra forte na África Ocidental, desestrutura o grande edifício das religiões tradicionais, né? E a impressão que me dá é quando, depois que isso acontece, vem determinados grupos de sacerdotes, de gente de alta hierarquia religiosa, ao mesmo tempo para a Bahia e para Cuba. Existe uma relação assim muito, muito profunda, né? Então, isso fez com que as religiões da África Ocidental tivessem prevalência sobre as religiões do povo banto, que vieram para cá em quantidade maior, durante um tempo muito maior, entretanto, de certa forma, ficaram subterrâneas, né? Outro fato histórico, e acontecido mais recentemente, que foi o bloqueio, né? O bloqueio fez com que muita coisa que se perdeu no Brasil, através dos tempos, continuasse numa espécie de redoma, né? Lá em Cuba. Isso me chamou muita atenção e foi isso que me atraiu. A Lélia Gonzalez falava pra gente da mefricanidade, que eu acho um negócio genial. Isso aí, eu acho esse conceito é genial. Ele faz parte, Ney, do que eu tenho cunhado um conceito que depois a gente vai conversar, né? Eu queria conversar contigo sobre isso. É um conceito que eu tenho chamado de gramática diaspórica. O que eu estou chamando de gramática diaspórica? É um conceito em que eu acho que a luta, né, dos negros e negras da diáspora se dá também a partir dessa troca de palavras, dessa troca de conceitos, essa troca simbólica. É por isso que aqui no Brasil a gente fala de. A gente não é dos Estados Unidos, a gente não está importando, porque o problema não é importado. A gente fala de Black Power aqui, porque nós nos organizamos nos anos 70 para fazer Black Power também, que foi fundamental para nós. A mefricanidade, quilombismo do Abdias, consciência negra que veio da África do Sul, né? É possível a gente, por exemplo, falar de América Latina sem falar de África?
É possível a gente falar da nossa condição de africano sem falar da nossa relação com a América Latina? Então essa é a pergunta, ou seja, essa nossa latinidade, né? Porque tem gente que fala, não tem nada de latino e tal. Eu falo, mas acho que não dá para pensar a nossa condição, aí eu queria te ouvir sobre isso, sem pensar também o quanto essa latinidade que nos faz ser negros no Brasil, na condição brasileira, ela não pode ser pensada sem a africanidade. Vamos reconstruir a nossa africanidade a partir do nosso lugar. Então eu queria te ouvir a respeito disso, Ney. Eu tenho uma canção, é um batucado, né? Não é um samba, é uma coisa meio merengue, meio de propósito. Bem, a melodia é do parceiro Cláudio Jorge, a letra é minha. Eu às vezes esqueço. Chama-se Afrolatino. Eu, eu nasci na terra do samba de fato, de um país mulato chamado Brasil. Um dia, porém, me livrei das amarras, enfrentei a barra e meu barco partiu. Afrolatino, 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 afrolatino. Aí conto dos lugares onde eu fui, onde meu barco foi, e aí digo, e nesses lugares eu vi com espanto que tudo era Banto, Nagô, Lucumi, Trinidad, Tobago, Bahamas, Aruba, Porto Rico e Cuba, Jamaica e Haiti. Que Afrolatino, coisa afrolatino, linda. afrolatino. Aí vem lá. Que coisa Aí, linda. quando você ouve uma programação no rádio, agora vamos. Uma programação de música latina. O Grammy Latino, a palavra não é latino, afrolatino. Essa é a grande. A partir daí, se não tivesse esse afro, esses conteúdos afro, não existiria essa música. Merengue, Rumba. mambo, cúmbia. Você vê pela sonoridade. Samba tem muito, mas muito mesmo. Inclusive tango. Tem uma origem africana também, e banta, né? Povos bantos. Então, eu acho que na hora da gente ressignificar, eu acho que é um trabalho interessante para se fazer, eu tenho até alguma coisa já iniciada, redefinir essa coisa da latinidade nas Américas. Tem muito aluno, muita aluna, muita gente que quer aprender. Aliás, quem está aqui, inclusive eu, né, porque quero aprender consigo, é justamente ouvi-lo sobre algumas referências que você considera fundamentais para entender o Brasil e a América Latina. Olha, tem uma pessoa, um escritor, um autor brasileiro, que está agora bem velhinho, que eu tenho além da admiração, além do aprendizado, além de tudo isso, tenho um respeito muito grande por ele, que é o professor Alberto da Costa e Silva. Ah, E ele é ele tem incrível. uma obra, eu acho que a obra de historiador dele tem uma obra vasta já, para se conhecer o que é o Brasil africano e chegar lá depois nas nossas vizinhanças dos afro-americanos, fundamental Alberto Costa e Silva. Do ponto de vista das Américas mesmo, o livro que mais me impressionou nos últimos tempos, o livro do Carlos Moore, chamado Pichon. O apelido, né, o cognome que ele tinha quando criança, um apelido depreciativo. Na minha vivência de carioca suburbano, um montão de apelidos que eram colados na testa assim, dos negros, né? Que a gente achava, era o chamado racismo recreativo também. A gente achava engraçado e tal. Eu até tenho uma brincadeira que faço, já 2 vezes eu fiz isso, em romance meu, eu conto. Fizemos um jogo de futebol de brancos contra pretos. Isso era uma brincadeira racista que tinha na minha escola, no curso ginasial. Que era uma coisa amistosa, não tinha nenhum sentido de rivalidade, nada disso. Mas era uma brincadeira chamada recreativo. Né? Aí você escala os nomes dos brancos, aí é assim, Álvaro, o
Augusto, o time dos negros, Lamparina, Noite Ilustrada, Jamelão, Azeitona, Exato. vai por aí. Quer dizer, é uma constatação também, né? E eu me lembro que quando eu comecei a me preocupar com essa questão, muito cedo mesmo, eu acho que eu devia ter uns 13 anos de idade por aí. Comecei a perceber que a nossa representatividade nos meios de comunicação era nenhuma. O negro, quando aparecia de um modo geral, na página policial. E quando não era na página policial, o máximo que chegava era na parte de esportiva ou na parte de espetáculos, né? No teatro, etc, etc. Mas raramente tinha um nome. Era sempre o apelido, a marca da sua etnicidade, né? De uma maneira depreciativa sempre debochado. A gente às vezes achava graça e tal. Hoje em dia não se acha graça mais, né? Ney Lopes, eu quero agradecer imensamente a sua disponibilidade, o seu tempo, a sua atenção, o seu carinho, o seu cuidado comigo, com todas as pessoas que te cercam, né? Porque a sua obra, o que você faz na música, na literatura, enfim, tudo que você tem feito tem sido um carinho pra gente. E eu estou muito feliz de saber que nesse momento que o Brasil está passando uma das fases mais difíceis da história do Brasil, né? E eu acho que você pode falar muito bem sobre isso, porque assim, está vendo um momento assim inimaginável, inacreditável. Eu fico muito feliz que você esteja produzindo. Por quê? Porque o que você produz é produzir o futuro, é a possibilidade do futuro. Ou seja, a gente tá, e eu também fico muito inspirado com aquilo que você faz, porque me dá vontade de continuar, né, dando nome às coisas, né, de dando nome para o mundo e dando nome, e quando a gente dá nome, a gente dá vida, né, a gente vivifica as coisas. Então eu quero agradecer por tudo que você tem feito pelo Brasil. Você tem vivificado, você tem dado nome às coisas. Você tem ressaltado essa ligação com a África. Então, assim, Ney, muito obrigado, viu? Obrigado por tudo, obrigado pela sua vida, por tudo que você tem feito por nós. Eu agradeço a você, agradeço a sua equipe, gente maravilhosa. E quero dizer que o que está ocorrendo comigo nesse momento, eu dou o crédito, antes de tudo, à minha espiritualidade. Eu acho que quando a gente tem uma espiritualidade desenvolvida, espiritualidade mesmo, seja da forma que for, a gente se fortalece para as adversidades. O momento eu nunca imaginei que fosse acontecer no Brasil o que está acontecendo nesse momento, em todos os aspectos, né? E eu estou encontrando esse fortalecimento. E esse fortalecimento é através do trabalho, um trabalho que me agrada, um trabalho que me completa. Eu acredito que se eu estivesse na outra profissão, eu não estaria tão confortado, de certa forma, como eu estou agora. Estou compadecido com as questões todas. Na minha família já tivemos perdas significativas, gente da família trabalhando no ambiente hospitalar que foi embora, gente jovem ainda, na minha família, direto. Mas a gente continua, vamos aí, trabalhando, etc. E tal. Então, desejo a você e todos os que estão conosco aqui muita força nesse momento, que a gente vai vencer. A gente vai vencer. Obrigado, Ney Lopes. Esse foi o Entre Linhas com Ney Lopes. Eu quero agradecer a você que nos ouviu, que nos assistiu até agora. Então, quero pedir para você dar o like no vídeo, para você se inscrever no canal. Se inscreva no canal, porque tem muita coisa boa ainda por vir. Curta o vídeo, né, se você gostar. Eu tenho certeza que você vai gostar.
comenta, diz o que você achou, tá bom? É importante para a gente poder continuar o trabalho. Então esse foi o Entre Linhas com o Ney Lopes, muito obrigado, a gente se vê no próximo, até mais.